Fala aí galera, tudo beleza? Bom, hoje eu vou ensinar como tocar o primeiro solo da música Knock on Heaven's Doors do Guns N' Roses, né? Na verdade é do Bob Dylan, mas essa é a versão do Guns N' Roses. Então a gente vai começar aqui com a corda 3, né? Casa 12. E vai fazer um bend de um tom aqui, ó. Ah, é, um detalhe importante é que essa música, esse solo, tem bastante bends de um tom. Então é legal você tá com a técnica de bends bem em dia, beleza? Então vamos lá. Corda 3 aqui. Vai fazer esse fraseado. Depois do bend você faz um vibrato para dar mais vida pro solo, né? Esse é muito importante para deixar o seu solo sempre mais bonito. Depois eu vou aqui para corda ré, a nota ré, corda si, né, na verdade, a segunda corda. E aí, em vez de eu terminar aqui, né, eu vou terminar agora aqui, ó. Sempre com bastante vibrato, beleza? Então a frase completa vai ficar assim. Segunda parte é aqui, né? A corda começa na corda 4, depois vai para a corda 3. E você faz um bend aqui na corda da casa 15, na corda 2. Faz um pull-off e um hammer-on, pull-off, hammer-on e bend. Vai ser exatamente essa frase aqui. Terminar a frase, né? Repete isso. Beleza? Então eu termino essas notas que eu estou tocando, é da 3, da corda 3, casa 12 e corda 4, casa 14. A outra parte, essa frase é 12, 13 e 15. Mas é 12 e 13 da corda si, da corda 2, e 15 na corda 1. E você vai e volta. Opa! Beleza? Continuando, agora eu vou aqui para 17, na corda 2. Faço um arpejinho menor aqui, ó. Né? Eu vou dar 17. 15, e aí na 17 da corda Mi agora, na primeira corda, com bend, né? E finalizo aqui na 15, na corda 1, né? A outra parte é na 20, né? Na casa 20 aqui. Para finalizar, eu faço aqui um bend de um tom na segunda corda, na casa 15, e depois eu faço o mesmo bend de um tom na corda de cima, na corda 3, na casa 14. Então é legal você treinar isso aqui, ó. Beleza? E como eu vou saber se o bend está afinado? Eu vou tocar a nota que eu desejo, no caso aqui eu desejo tocar a nota Mi. Eu vou voltar duas casas, tá vendo? Uma, duas. E eu vou fazer o bend até chegar naquela nota. Então a gente tem que estar com o ouvido bem afinado aí para tocar essa nota bonitinha. Eu toco a nota Sol para finalizar e a nota Sol para finalizar aqui também, que é uma oitava, né? Beleza? Esse aí é o solo da Knock on Heaven's Doors. Muito obrigado para quem assistiu o vídeo aí. Valeu!